e Segredos com Bosco Martins, Memória e Cultura Digital. O diretor e presidente da TV Educativa, Bosco Martins, fala sobre a agência de talentos Mirins que Gilson Barbosa está criando e que a cada dia. Mostra todo o seu talento, seu conhecimento de 20 anos na área de fotografia e agora preparando essas crianças para serem modelos ou, ou para fazer novelas, enfim, para pousarem para revistas de modo infantil. E eu acho que essa entrevista vai fazer com que você sinta realmente o que significa colocar uma criança numa agência de talentos mirins. Acompanhe. Olha, a Agência de Talentos Mirins, que é assim que é o nome dessa agência do Gilson Barbosa, ela tem que, principalmente e num primeiro momento, ter credibilidade, né? Ter que ser movida, porque você envolve é, crianças, né? Um pai, antes de qualquer coisa, uma mãe, ele tem que confiar naquela pessoa que ele vai entregar é, para se estabelecer com um tipo de trabalho como esse em televisão especialmente. Hoje o mundo gira em torno não só de televisão, de, de celulares, de, nesse mundo web. A criança hoje ela já sai antenada, vamos dizer assim, nessa globalização que está aí. Então, o primeiro e o principal que eu penso, e aqui dando essa, essa credibilidade, que a gente conhece o Justo Barbosa, não é de hoje, há 20 anos trabalhando nesse setor, de 0 a 12, 14 anos, saber lidar. Com credibilidade, com confiança, com ética, né? É um trabalho que deve ser levado de em conta, porque você entregar um filho seu e projetar ele num, num trabalho como esse, você realmente tem que ter, principalmente, confiança naquela pessoa que, vou, que está trabalhando com ele. Bom, a relação da criança com televisão, a gente que. Eu labuto, milito, trabalho com televisão há muitos anos, né? Hoje o mundo virou essa coisa egocêntrica, essa... então tem que saber lidar muito com o eguinho dessas, dessas crianças, né? com essa relação entre a televisão. E Eu acho que o Gilson, o Gilson Barbosa e a agência dele tem essa, essa delicadeza, tem essa tranquilidade de saber. Que é, é, esse é um mundo em que você entra e sai. Você tem um momento de entrar, você tem um momento de sair e a criança, mesmo nessa faixa de idade é, de 0 a, a 12, 14 anos, que é o que ele trabalha, está amadurecida para saber. Né, que aquele mundo irreal, aquele mundo é, que ele está vivendo temporariamente, ou como um personagem, ou como um artista, né, o, o produto que ele oferece em termos de... É, é, para a televisão, são em várias áreas, em várias áreas, tanto publicidade como atores, mirins né, é um mundo que ele está vivendo, vivenciando naquele, naquele momento, né, ou é o ator é, de teatro, ou é o... Hoje está fazendo um comercial, mas que ele sabe que aquilo é momentaneamente. E ele, o Gil, tem essa capacidade, essa, essa coisa psicológica de preparar a, a, essa criança para que ela saiba que ele está vivendo ali um mundo irreal, um mundo de interpretação, de drama, dramaturgia, né? e, e que ele volta para o dia a dia dele, para a escolinha dele, para a aula dele. ele vai ele, o sentido da vida dele é o dia a dia dele. Né? É ele crescer, se formar, e aquilo é um meio, não é o seu fim. O fim vai continuar sendo os estudos, vai ser o pai e a mãe, vai ser a família. Eu acho que esse é o grande diferencial das a, da agência de talento Mirim, é, a, aí coordenada, cooptada pelo Gilson, que tem essa história de mais de 20 anos trabalhando com, com esse público. Pros e Segredos com Bosco Martins, Memória e Cultura Digital.